Fala, minha cara, beleza do canal. Vou contar um dia que eu vi um cachorro abandonado na rua, tentar salvar ele. E muita gente boa demais. Quem gostou, curte, compartilha o vídeo. Eu fui na rua, perto de casa, tipo um lote vazio. Tinha um cachorro preso lá, eu fui ajudar ele. O bicho era bravo, era um cachorro ativado por fui ajudar. Aí um dia, fui ajudar ele bastante, perdi meu tempo ajudando ele, ajudei um cachorro muito legal, gente boa, ajudar ele. Aí dei um cachorro ativado por ajudei ele, tirei da corrente, ajudei bastante. Se você gostou desse vídeo, compartilhe.